Olá, amigos da história, estou de volta. Valdir Fernandes foi um dos maiores galãs da TV nas décadas de 70 e 80, estrelando grandes personagens tanto em TV quanto cinema. Na época, ele ganhou uma legião de fãs, principalmente entre as mulheres. Valdir tinha tudo para se consagrar entre os maiores atores da TV brasileira, como Tony Ramos, Tarcísio Meira, Antônio Fagundes e outros. No entanto, ele jogou tudo fora no auge da carreira. Segundo reportagem exibida em 2015 no Domingo Show, o ator contou que no auge do sucesso foi escalado para representar um grande personagem. No entanto, ele raspou a cabeça, ficando quase careca, e decidiu abandonar tudo da noite para o dia. Segundo na entrevista, ele contou que não estava sendo feliz sendo famoso. Afastado da TV, ele tentou retornar alguns anos depois, fazendo apenas pequenos papéis. Começaria aí seu triste tormento. Seus últimos dias, com uma condição financeira precária, foi vendendo picolés para poder se sustentar. E este o vídeo de hoje. Eu sou Marconi Miranda. Pega aquele cafezinho e vamos para a história. Ah, caso você seja testemunha ocular da história, caso você conheça esse ator, caso você lembre dele, deixa aí nos comentários para que assim a história possa ser confirmada por você. É muito importante seu comentário. Valdir Fernandes de Almeida nasceu em São Paulo em 31 de janeiro de 1952. Desde muito jovem se interessou em atividades culturais, sendo aluno dos cursos de artes cênicas do mestre Emílio Fontana e Miriam Muniz. Valdir foi um importante ator brasileiro. Ele iniciou a carreira em 1978, atuando em Cara a Cara, na Bandeirantes. Na mesma emissora, se destacou interpretar Henrique Muniz na novela Meu Pé de Laranja Lima, em 1981. A trama se tornou grande sucesso em todo o país. O ator se tornou nacionalmente conhecido por esse papel e também por Primo de Sávio na novela Os Imigrantes, ainda em 1981. Valdir Fernandes viveu o auge de sua carreira nessa época, através da Bandeirantes. O ator também atuou na novela O Anjo Maldito, no SBT, em 1983. E na minissérie Grande Sertão: Veredas, na Rede Globo, em 85. O ator também participou de alguns filmes no cinema, entre longa-metragens como Mulher Desejada, em 78, Corpo Devasso, de 1980 e outros. Foi por volta desta época, no final da década de 80, que o ator decidiu raspar a cabeça e abandonar a carreira de ator. Na década de 90, realizou apenas um trabalho na televisão. Após isto, raramente foi visto pelo público. O ator também passou por vários problemas com álcool durante o auge da fama. O vício fez com que ele também fosse sumindo aos poucos dos holofotes e perdendo destaque. No ano de 2015, no programa Domingo Show, a TV Record mostrou a realidade chocante da vida de Valdir Fernandes. O ator, que um dia encantou uma multidão de fãs, pôde ser visto pelo público trabalhando como vendedor ambulante de picolés em frente ao Zoológico de São Paulo. A notícia chocou o público na época. Um ator que um dia estampou revistas e jornais agora estava vivendo em situação de pobreza. O ator chegou a brilhar na televisão ao lado de grandes nomes como Fernanda Montenegro, Luiz Gustavo e outros atores. Na reportagem, o ator andava na rua entre as pessoas como um completo desconhecido. Valdir vendia picolé com uma mochila nas costas em uma aparência um pouco sofrida. Segundo reportagem, o ator perdeu tudo que construiu na carreira por conta do vício em álcool. O próprio artista revelou que não foi a televisão que lhe abandonou. Ele deixou claro que estragou tudo por conta de seus comportamentos problemáticos, principalmente o álcool.
Valdir precisou aprender a conviver com uma renda de menos de R$ 1.000 por mês, vendendo picolés nas ruas de São Paulo. No entanto, ele mostrou estar feliz. Segundo ele, era um emprego digno, ele não estava roubando. A reportagem revelou que as mudanças do ator aconteceram de repente. Ele era uma pessoa muito alegre, espontânea e prestativa, e de repente abandonou tudo. O galã que encantou a todos na televisão se transformou em um homem de aparência totalmente diferente, perambulando pelas ruas da capital paulista vendendo picolés. Valdir precisava de trabalhar de segunda a segunda sem descanso para garantir sua sobrevivência. Ele acabou perdendo todo o patrimônio que conquistou com o salário de ator. O ator passou a viver em uma casa humilde ao lado da mãe, muito diferente da vida que levava nos tempos de sucesso. Na época, o ex-artista revelou que sonhava em voltar para a televisão. Também o programa proporcionou um encontro maravilhoso com sua filha, o qual ele estava sem ver há 2 anos. Valdir guardava com carinho todas as lembranças do passado. O artista reconheceu que realmente perdeu o rumo de sua carreira por causa do álcool. Ele lamentou muito e confessou que gostaria de ter a oportunidade de fazer tudo diferente. Infelizmente, Valdir Fernandes não conseguiu dar a volta por cima que tanto sonhava. O ator veio a falecer em dezembro de 2017, aos 65 anos de idade, vítima de uma hepatite, 2 anos após a reportagem. Valdir foi um dos maiores galãs que a TV já teve entre as décadas de 70 e 80. Valdir Fernandes cumpriu na Terra a missão de representar e fazer amigos. Carismático, foi respeitado por todos que tiveram a oportunidade de contracenar com ele na dramaturgia, relatou um de seus amigos. Este foi o vídeo de hoje. Caso você seja testemunha ocular da história, caso você lembre deste ator, caso você lembre de seus personagens, deixe aí nos comentários, é muito importante, para que assim os jovens possam conhecer este magnífico ator. Este foi o vídeo de hoje. Obrigado pela companhia, obrigado por se inscrever no canal. Você já sabe, não é? Estou indo embora, mas eu voltarei!